tá chegando a tua vitória, que desce agora da parte de Deus, da parte de... Solte a sua voz, levante as suas mãos para receber a bênção. Está chegando, está chegando. Para você que chora, para você que chora, a tua vitória da parte de Deus. Vamos declarar o mais alto que você puder, novamente. Está chegando, é a nossa hora, Deus está olhando para nós. Vamos lá, com as mãos bem levantadas, cantemos. Está chegando a tua vitória, que desce da parte de Deus. Tá chegando. Para você que chora. Aleluia. A tua vitória. Que Deus te prometeu. Pai eterno, Deus forte, tu tens a liberdade, Senhor. Eu quero invocar, eu quero pedir, eu quero receber, eu confio, eu creio. A tua palavra nos diz que sem fé é impossível agradar o Senhor. Então nós vamos te agradar. Nós vamos mover o coração do Senhor. Porque nós acreditamos que o Senhor vai mandar anjos aqui. Que o Senhor vai mandar anjos abençoadores em nossos familiares. Que o Senhor vai mandar, meu Deus, as nossas bênçãos, as quais nós precisamos, temos necessidades. O Senhor conhece todas elas. Aonde, meu Deus, nós temos necessidade, envia, Senhor, este anjo. Envia, Senhor, e manifesta a tua glória e o teu poder. Eu creio, eu confio, eu acredito. Vamos declarar mais uma vez, o mais bonito, o mais afinado, o mais gostoso, o mais forte, o mais lindo que você puder. Há poder em suas palavras. Declare que está chegando a sua bênção. O que você declarar, o que você falar aqui hoje, Deus vai assinar embaixo. Aleluia. O mais bonito, o mais forte. Está chegando a tua vitória. A tua vitória que desce agora da parte de Deus. Tá chegando. Para você que chora, a
vitória, a tua vitória que Deus te prometeu. Que Deus te prometeu. Enche o teu pulmão de ar, de vontade. Vamos declarar: tá chegando, vamos lá. Tá chegando, chegando a tua vitória. Você que geme, ora e chora. Você que geme, ora e chora. Deus te atendeu. Deus te atendeu. Aleluia, tá gostoso. Vamos lá, mais uma vez. Tá chegando. Tá chegando. Oh, glória. Chegando a tua. Creio nisso, Senhor. Essa bênção está vindo do Senhor para nós. Ela está vindo. Receba, igreja. Meu irmão, creia. Tudo é possível ao que crê. Tudo é possível ao que crê. Se você crê, Ele faz. Então creia. Creia que está chegando agora a nossa bênção. Em o nome de Jesus. Aleluia, aleluia, tá chegando a tua vitória, a tua vitória. Deus te exalta nesta hora, Deus te exalta nesta. Entre os seus, entre os seus, ele humilha os exaltados, os exaltados. Deixa um pouco de lado, deixa um pouco de lado. Para provar que Ele é Deus. Para provar que Ele é Deus. Então vamos lá, com as mãos levantadas, com o pulmão cheio, declarando: está chegando, bem forte. Está chegando, chegando o quê? A tua vitória lá do trono. Aplauda Ele, aplauda o mais bonito, o mais forte que você puder. Aleluia, aleluia, aplauda mesmo.